Bem-vindos a mais um Falar Direito, programa de Advocacia e Justiça do Jornal Económico. Pode acompanhar todas as segundas-feiras a esta hora em podcast e vídeo. Esta vez temos connosco o advogado Francisco Barone. Ele é sócio do Departamento Financeiro e Governance da Cervo e até com quem vamos falar hoje sobre reestruturação de créditos para comprar casa. É verdade, Dr. Francisco, no início deste mês o Governo aprovou em Conselho de Ministros um diploma sobre a renegociação de créditos. Mas por aí, o que é que mudou exatamente com esta lei? Bom, antes de mais, boa tarde, muito obrigado pelo convite. Bom, esta lei trouxe algumas coisas novas, mas sobretudo o que mudou foi o contexto em que esta lei surgiu. Porque desde 2012, que os bancos já estavam obrigados a fazer um acompanhamento da situação de crédito dos seus clientes, sobretudo os clientes que estivessem em risco de incumprimento, já havia um diploma que tratava dessa necessidade dos bancos fazerem um acompanhamento próximo dos clientes e até adotar medidas para reestruturar eventualmente esse tipo de crédito, que abrangeria todo o tipo de crédito que o cliente tivesse junto da instituição. Depois tivemos o tema da crise pandémica, que levou a que, relativamente aos contratos de crédito, sobretudo na habitação, fossem instituídas as moratórias, onde houve carências de capital, ou carências de capital e juros durante o período da pandemia. E o que mudou agora, essencialmente, foi o contexto em que temos um problema de aumentos das taxas de juros da Euribor, há uma inflação generalizada a nível europeu, e isso põe em causa o rendimento das famílias. E nessa ótica, o governo decidiu criar um regime especial dedicado ao tema da renegociação e mitigação das taxas de esforço nos créditos para a aquisição de casa ou para a construção de habitação própria permanente. E nesse sentido, essa medida é nova, porque obriga os bancos a fazer uma avaliação da situação de crédito dos clientes em função da sua taxa de esforço. Mas nem todos os créditos vão estar aqui abrangidos. Ou seja, aparentemente o governo procurou fazer incidir este diploma sobre determinado tipo de crédito, desde logo o crédito para a habitação própria permanente, ficam de fora outros tipos de créditos, como crédito ao consumo, crédito para a segunda habitação, créditos. Estes créditos têm que ser créditos de taxa variável, significa que também ficam de fora os créditos de taxa fixa. E são créditos em que tenham sido, cujo valor em dívida seja até 300 mil euros. Portanto, o âmbito da aplicação do diploma, sim, ser este tipo de créditos. Porque é que acha que foi tomada essa opção? Seja, como referiu, temos aqui em causa apenas créditos com uma taxa de juros variável e até 300 mil euros. Há um motivo para este valor específico na sua leitura? A razão de ser do valor é discutível. Mas aparentemente aquilo que é a lógica que está subjacente ao diploma é que vise pessoas que sejam mais famílias mais desfavorecidas, ou que seja numa situação em que a sua taxa de esforço está muito, digamos, extremada. E por isso é que o diploma diz: sim, senhora, os créditos são estes, para a habitação própria permanente, até 300 mil euros, a taxa variável. Mas depois, para que essas medidas possam ser aplicadas, é preciso que a taxa de esforço do mutuário da família em causa supere os 50%, ou então que a taxa de esforço tenha tido um aumento de 5 pontos percentuais e já esteja igual ou superior a 36%, ou então que a taxa de esforço tenha aumentado para acima dos 36% e, simultaneamente, tenha havido um aumento de 3% da taxa de juros. Estes são os critérios que a lei determina para que este diploma se aplique. Portanto, ou a taxa de esforço é superior a 50%, ou a taxa de esforço aumentou 5% e supera os 36%, ou a taxa de esforço é de 36%, mas é acompanhada de um aumento da taxa de juros de 4%. O que significa que, num exemplo muito prático, nem todos os créditos ficam aqui abrangidos, porque, se por hipótese, alguém tem um crédito à habitação contratado, tem uma taxa de esforço, mas, por hipótese, 35%, e uma taxa de juros de 2%. Se a taxa de juros aumentar 2% só, para 4%, relativamente àquilo que era a taxa contratada, mesmo que a sua taxa de esforço agora seja, por exemplo, 38%, não vai cair no âmbito do diploma. Há aqui umas métricas
que o usador. Para sintetizarmos o que é que está aqui abrangido nesta renegociação em termos de... Em termos práticos, sempre que a taxa de esforço supera 50% e a taxa de esforço supera 36%, e as 36% porque têm que ser acompanhadas de uma de duas, ou porque essa taxa de esforço aumentou 5%, ou porque essa taxa de esforço foi acompanhada de um aumento da taxa de juros de 4%. Agora, qual é que é aqui o problema? O âmbito deste diploma visa contratos de crédito à habitação. O que significa que esta taxa de esforço, o que vai disputar, é um processo negocial com o banco, que vai culminar numa proposta apresentada pelo banco, para modificar as condições do crédito à habitação. Mas é preciso termos presente que, para nós calcularmos a taxa de esforço de um cliente, nessa taxa de esforço são levados em linha de consideração não só o crédito à habitação que está ali em causa, mas outros eventuais créditos que essa pessoa tenha. Créditos ao consumo, créditos para a segunda habitação, um crédito automóvel, enfim, pode ter um conjunto de outros créditos que vão ser analisados e vão servir para contabilizar a sua taxa de esforço, mas o crédito que vai ser modificado ou pode vir a ser modificado é o crédito à habitação. Como Portanto, o é que foco. as instituições financeiras estão a acolher esta ideia, não é? Neste, no fundo, esta mudança total? É assim, daquilo que tem vindo a público, as instituições E pergunto financeiras. também, com base na opinião que vai ouvindo dos seus clientes. É isso, repare, o que acontece aqui é que este diploma surgiu por iniciativa do governo. Aparentemente, não terá havido, pelo menos aquilo que foram as discussões públicas em torno disto, e das declarações públicas que têm vindo em torno deste diploma. Foi um diploma que surgiu de iniciativa do governo, mas em que não houve, digamos, um trabalho prévio junto da banca ou com a Associação Portuguesa de Bancos para o desenho destas medidas. E, portanto, a reação dos bancos, de um modo geral, foi de acolhimento, de que veem com bons olhos este tipo de iniciativas que visam, sobretudo, apoiar as pessoas que precisam. Neste momento que é difícil para todos, e acho que os bancos, desse ponto de vista, estão alinhados com as pessoas. As principais críticas que fazem a este diploma prendem-se com o seguinte: por um lado, quem tem que tomar aparentemente a iniciativa deste processo negocial e de apresentar a proposta são os bancos, ou seja, não, os clientes não estão impedidos de chegar junto dos bancos e tentar a renegociação do seu crédito. Mas há uma obrigação imposta aos bancos para eles serem os motores destas modificações. E, por outro lado, isto acaba por criar aqui um certo ónus sobre os bancos que têm crédito à habitação. Porquê? Um exemplo muito prático: uma pessoa que tem um crédito à habitação junto do banco A, mas depois tem um crédito para a segunda habitação, um crédito ao consumo junto de outro banco. O banco que vai ter que fazer esta negociação e eventualmente modificar os termos do seu contrato é o banco que deu crédito à habitação. Quando, porventura, aquilo que pode às vezes estar a contribuir mais para a taxa de esforço daquela pessoa, daquela família, serem precisamente os outros créditos, para além do crédito à habitação. E, portanto. Mas agora vamos retomar esse tema nesta segunda parte, onde avaliaremos essa questão do impacto nas instituições financeiras e nas famílias. É tempo agora, então, para um curto intervalo. Retomamos já de seguida a discussão sobre a renegociação de créditos. Até já. Estamos à emissão com o advogado Francisco Barona. Doutor Francisco, estávamos aqui a falar dos maiores problemas, na questão da operacionalização destas mudanças por parte dos bancos, que no fundo eles é que vão ter de chegar à frente, independentemente de o consumidor poder fazê-lo. Queria que me explicasse então um pouco melhor do que estava a dizer anteriormente sobre essa questão. No fundo, a lógica é um pouco que o ónus que recai sobre os bancos de renegociar e apresentar uma proposta para a negociação destes créditos, recai sobre os bancos que têm o crédito à habitação e não sobre outros bancos que porventura tenham concedido outros créditos àquela pessoa, crédito ao consumo, crédito ao automóvel, outro tipo de créditos. Ora bem, os bancos, quando têm que fazer uma avaliação da situação dos clientes. Esta avaliação
pode ter aqui alguns constrangimentos, porque o banco vai fazer uma avaliação com os dados disponíveis que tem, eventualmente também com os dados que consegue obter junto às centrais de risco de crédito, para saber outros créditos que a pessoa tem e que possam estar a contribuir para a sua taxa de esforço. Mas depois também é preciso aqui a colaboração dos clientes, no sentido de fornecer os dados mais atuais dos seus rendimentos. Porque é em função do rendimento que as pessoas têm e os créditos que também têm, se vai medir essa taxa de esforço. E, portanto, é preciso que as pessoas atualizem esses dados junto das instituições para que elas possam, de facto, fazer esse trabalho de avaliação e de propositura de modificações. Mas que modificações é que podemos estar aqui a falar? Isto também é um tema importante, porque o diploma não estabelece medidas fixas. Deu algumas medidas exemplificativas e deixou, no fundo, do lado dos bancos e dos clientes, a adoção das medidas que possam ser mais adequadas a cada cliente e a cada Estamos a caso. falar exatamente de. Podemos estar a falar de ou alargamento do prazo do crédito, por exemplo, passa de 20 anos para 25, por hipótese, pode haver um alargamento do prazo do crédito, pode haver consolidação de créditos. Ou seja, o banco chegar à conclusão de que é melhor haver ali uma consolidação de crédito para a taxa média ser mais baixa. Pode, inclusive, conceder um novo crédito para refinanciar o antigo e, portanto, modificar as condições e melhorá-las em benefício do cliente, porque um dos assentos tónicos desta legislação nova é que estas renegociações e estas modificações não impliquem um aumento da taxa de juros. Portanto, a lógica é de melhorar a situação do cliente e não agravar a situação do cliente. Pode também passar por carência de capital, ou carência de capital e juros, ou só carência de juros. E, portanto, também pode haver uma combinação destas medidas que o diploma exemplifica. Portanto, o usador, desse ponto de vista, foi cauteloso, porque não estabeleceu uma medida standard, deixou que fosse o banco e o cliente a definirem as condições que se adequassem melhor a cada caso concreto. Precisamente para reduzir essa taxa de esforço que os clientes têm. E este processo é um processo sem custos. E, portanto, do ponto de vista do cliente, o cliente vai, no fundo, quase ficar a aguardar que a instituição lhe proponha uma solução para o seu caso e depois, eventualmente, negociá-la com. Também irá exigir um esforço a nível mesmo de procedimentos e de trabalho das equipas dos bancos. Vai exigir um processo burocrático exigente. Porque os bancos vão ter que fazer, no fundo, olhar para a sua carteira de crédito e carteira de clientes e definir estes parâmetros para ver quais são os clientes que possam entrar nestes critérios que a lei determina, da taxa de esforço acima dos 36%, do aumento da taxa de juros mais 4%, por aí fora. Há uma análise grande, estamos a falar de milhares, centenas de milhares de clientes em cada instituição e, portanto, desse ponto de vista burocrático, vai ser um trabalho exigente e, como digo, em muitos casos, porventura, vai exigir uma colaboração dos clientes para uma atualização dos dados, nomeadamente quanto ao seu rendimento. Porque sem isso fica difícil para os bancos, só por si, fazerem no fundo, limitarem o ciclo dos clientes que necessitam destas medidas e apresentar uma proposta que seja adequada à situação de cada cliente. E poucos dias depois da aprovação, mesmo no início de novembro, o CEO da Caixa disse que era preciso ter cuidado com as nuances deste diploma. Pergunto-se se acha ao dia de hoje que existem nuances, apesar, embora ainda não esteja publicado na Assembleia da República, Diário da República, aliás, no momento em que estamos a gravar, isso pode acontecer a qualquer momento, essa questão ficou resolvida. Eu ouvi essas declarações e eu julgo que o Dr. Paulo Macedo, quando se referiu ao tema das nuances do diploma, queria se referir a uma coisa muito específica, que é o seguinte: quando o legislador adota uma medida destas, importa determinar o que é que se quer abranger. E ele deu um exemplo da Caixa Geral de Depósitos, em que mais de 90% do crédito à habitação era crédito em que o capital em dívida estava abaixo dos 60, na casa dos 60 mil euros, em que as pessoas tinham prestações na casa dos 200 e tal euros mensais. E, portanto, no fundo, o que é que ele dizia, e tendo em conta a realidade da Caixa e dos clientes da Caixa, é que estas medidas, se calhar, não visavam tanto pessoas que tinham créditos à habitação há mais anos, pessoas mais idosas que tiveram créditos mais antigos, com capital em dívida mais baixo, com prestações mais baixas, no fundo, foram contratados em melhores condições, com taxas de juros, com spreads mais baixos. E, porventura,
Esta medida, se calhar, no caso da Caixa, teria maior aplicação a pessoas que tinham crédito à habitação mais recentes, que foram contratados com outras condições não tão boas como os mais antigos, e, portanto, quando ele falava nas nuances, era para perceber em que medida é que este diploma, com os critérios que define, teria uma aplicação efetiva junto dos clientes. Porque nós podemos muitas vezes fazer um desenho, digamos, abstrato, com critérios abstratos, mas depois é preciso perceber qual é a realidade a que nos vamos aplicar. E eu acho que ele, quando falava das nuances, estava precisamente a referir a isso. E isso agora vai depender, no fundo, digamos assim, o grau de eficácia do diploma e, no fundo, a ajuda que se pretende dar à diminuição dos rendimentos que as pessoas têm tido e do aumento dos encargos que têm tido, vai depender do universo que tenhamos pela frente. E porque, repare, pode acontecer que muitas pessoas prefiram tentar resolver o problema pelos seus próprios meios, seja porque têm a ajuda de um familiar, seja porque pretendem renegociar outro tipo de crédito que tenham, crédito ao consumo, crédito para a segunda habitação, e não, digamos, mexer no seu crédito à habitação. Até porque, e isto é uma coisa muito importante, é que se estas negociações forem efetivamente levadas a cabo e forem concretizadas, isso significa que houve ali uma reestruturação daquele crédito. E, portanto, do ponto de vista da classificação do cliente junto do banco, aquele cliente passa a ser qualificado como um cliente de risco. Ora bem, isto não é, digamos, um estigma, não é uma cicatriz, mas é uma classificação que é imposta pela Europa, pela EBA, pela Associação da EBA, e, portanto, não é algo que o usador português pudesse mudar ou pudesse modificar, mas tem consequências, tem consequências. E o que é que acontece a um cliente que entra em pari, digamos assim, o plano de O ação PARI, de o plano de risco ação, envolvimento? exatamente, a pessoa que entra nessa situação fica, desde logo, praticamente impossibilitada de obter novo crédito, porque se a pessoa já está debilitada para cumprir o crédito que tinha, que teve que ser reestruturado, já não vai obter novo crédito, vai levar um cancelamento imediato dos seus cartões de crédito, e, portanto, as pessoas ficam, do ponto de vista da sua exposição à banca, com uma exposição muito limitada. Portanto, as pessoas devem ponderar se efetivamente é-lhe mais benéfico cair neste regime ou se, porventura, tentar resolver a sua situação por outro mecanismo que não envolva a reestruturação do crédito à habitação. Mas isto é uma ponderação que cada família terá que fazer, e diria que, nas situações das pessoas mais vulneráveis, as pessoas não vão ter outra alternativa senão enverdar por uma solução destas, porque é aquilo que lhe permitirá diminuir a sua taxa de esforço para não ter que abdicar daquilo que são bens de primeira necessidade. Muitas vezes as pessoas ficam nessa contingência que é ou pagam o crédito à habitação e depois ficam com dificuldades em obter os bens de primeira necessidade, ou para ter os bens de primeira necessidade então em risco de incumprimento no crédito à habitação. São temas que poderá acompanhar já de seguida. Vamos ver o que é que estão a fazer os outros Estados-membros neste sentido de responder à subida do Euribor. Depois de uma pausa de breves segundos, continua desse lado. Chegamos à terceira e última parte deste nosso programa, onde estamos com Francisco Barone. Ele é sócio da Cervo e também dá aulas na Faculdade de Direito da Universidade Católica Portuguesa. Doutor Francisco, estivemos aqui a falar sobre, no fundo, as mudanças deste diploma, o que é que vai ter de impacto no trabalho, no fundo, do comportamento dos consumidores e também no trabalho dos bancos. E chegamos agora a notícias de Espanha, bastante recentes, vem anunciar um pacote de medidas um pouco mais extenso do que o nosso, envolve o alargamento de prazos de empréstimos, etc. O Santander, entretanto, já se vai posicionar contra este acordo com o governo. Estamos perante de facto, um acordo um bocadinho mais impetuoso que o nosso em Portugal. É um acordo mais exigente, mas também aquilo que levou a este acordo era diferente do nosso. Enquanto o nosso diploma foi um diploma que resultou da iniciativa do governo, que, perante a situação de crise que estava a afetar os portugueses, resolveu legislar sobre o tema, em Espanha eles enverdaram com um esquema um pouco diferente, que foi o governo teve a trabalhar com os bancos no desenho das medidas. E vai lançar, ou já lançou, um diploma em que faz uma alteração àquilo que ele chama o Código de Conduta de Boas Práticas relativamente ao crédito, e em que os bancos podem aderir ou não aderir a esse acordo.
De um modo geral, os bancos aderiram, mas este acordo é um acordo que tem algumas regras mais exigentes do que as nossas, desde logo porque eles definiram vários escalões de devedores. O primeiro escalão que definiram logo foi o escalão daquilo que são os devedores vulneráveis, pessoas com uma situação crítica, em que aí as medidas a adotar relativamente a essas pessoas implicam um prazo de carência de até 5 anos no capital e com juros diminuídos. A possibilidade, por um prazo de 2 anos, fazerem uma dação em pagamento do imóvel, ou seja, entregarem a casa ao banco para liquidar a totalidade ou parte das suas responsabilidades, e eventualmente ter a possibilidade de um segundo processo de reestruturação durante este período. Portanto, isso para aqueles devedores mais vulneráveis e aqueles que estão numa situação mais crítica. Num segundo escalão, eles incluíram aqui, no fundo, famílias com rendimentos até 25 mil euros anuais. E em que tivessem uma taxa de esforço que superasse os 50%. E relativamente a estes, o acordo que diz é que pode haver ali uma carência de 2 anos e um alargamento do prazo de empréstimo por 7 anos, com juros diminuídos também. E depois um terceiro escalão mais acima, digamos assim, já para as classes médias, com rendimentos na casa dos 30 mil euros, 29.400 euros anuais, acho que é o valor que eles definiram. Em que tivesse uma taxa de esforço de 30% e que tivesse sofrido um aumento de 20%, relativamente a esses, fosse ali um período de carência por 12 meses e também com a possibilidade de alargar o prazo do empréstimo até mais 7 anos. Ou seja, em Espanha, as medidas foram mais incisivas. Não se deixou ao critério da negociação entre a instituição e o cliente qual a medida a adotar, e, portanto, avançaram imediatamente para a definição de escalões de devedores, em função dos rendimentos e da situação em que cada um estivesse, e a adoção de medidas respectivas. Mas Mas, acha que o governo português deveria ter optado por envolver os bancos também neste desenho, como fizeram em assim, Espanha? em Espanha, pelo aquilo que veio nas notícias, o acordo não foi fácil de alcançar, e porventura a esta data ainda há muitos detalhes a afinar. E, portanto, um acordo com os bancos, como passo prévio, seria benéfico porque ajuda no desenho da medida, pode até ajudar na pontaria das medidas, digamos assim, para elas irem na luz, mas, por outro lado, também tira alguma flexibilidade aos bancos. É a razão pela qual, por exemplo, instituições como o Santander vieram mostrar contra porque. O que eles, no fundo, vieram dizer foi que estas medidas de alargamento de prazo, por exemplo, podiam ter impacto nas previsões do banco. E, portanto, se eles terem uma avaliação mais correta do impacto na própria instituição destas medidas, eles não queriam aderir ao acordo. Não é que não achassem que o acordo em si é meritório, mas é que não queriam subscrever sem, digamos, um apuramento mais global do impacto que isto tinha nos bancos. E, portanto, naturalmente que este processo negocial com a banca, como ponto prévio ou como passo prévio para definir uma medida, implica que o lado da banca se olha não só para a sua carteira de clientes, mas também para o impacto que aquilo tem na própria instituição. Portanto, aqui é sempre difícil dizer que um sistema é melhor que o outro. Eu acho que aqui é muitas vezes a premência de dar resposta aos problemas leva a que muitas vezes tenha que tomar uma decisão e depois deixar que as partes negociem entre si. Mas isto diria que não há uma medida que seja uniforme e que seja melhor que a outra. Acho que isto depende muito da realidade de cada país. E eu queria falar também na questão da fiscalidade, porque aqui também houve mudanças, ou seja, os procedimentos de negociação, de renegociação, aliás, as prorrogações de prazo, reconhecimento da dívida, estão isentas do imposto de selo, mas quando o decreto-lei foi aprovado, a destinação não está propriamente garantida. Foi, no fundo, uma cedência do Executivo aos bancos. A APB tinha, na altura, alertado para esta necessidade. Repare, embora o imposto seja um imposto que seja pago, ou seja, quem paga o imposto é o banco, mas isso depois é repercutido no cliente. E, portanto, se nós queríamos um processo que não tivesse encargos para o cliente, todos esses custos, todos esses ónus, inclusive a de natureza fiscal, ou estariam isentados ou dificilmente os bancos os poderiam suportar. E, portanto, é claro que todas estas medidas têm sempre algum impacto fiscal, mas se queremos que esta medida seja uma medida de apoio às famílias e às pessoas, não lhe podemos depois onerá-las com mais encargos fiscais para obter esse benefício, que muitas vezes até pode ser um benefício curto, mas que é essencial para as pessoas.
Em termos de timings, e lá está, é verdade que não é um modelo que seja propriamente bem sucedido a 100%, mas que solução é que encontraria, na sua opinião, melhor? Acha que este diploma, assim, tendo em conta os prós e contras, está bem desenhado e vem no timing certo? Eu acho que o timing é certo, porque, tal como cá em Espanha, nós Contexto somos macroeconómico. o contexto macroeconómico e são tudo diplomas que, no fundo, têm a sua entrada em vigor para 2023. Ou seja, são medidas que vão ter os seus efeitos em 2023, não imediatamente, mas em 2023. Dá aqui algum tempo de preparação, quer aos bancos, quer às pessoas, para olharem para aquilo que é a situação e tentarem criar medidas. Portanto, acho que o timing tinha que ser este, porque é agora que o problema se está a colocar às pessoas. Agora, se o modelo é o mais adequado, eu diria que neste momento é o modelo possível. O que eu acho é que há uma parte aqui que é sempre crítica, que é, nós só estamos a olhar para o crédito à habitação. Porventura, esta medida devia ser um bocadinho mais ampla e abranger outro tipo de créditos. Porque muitas vezes, repara, o crédito à habitação é um crédito de longa duração, tipicamente. De fato, créditos com 20 anos, 25, 30, 35, 40 anos. Muitas vezes as pessoas têm outros créditos com prazos mais curtos, mas que são mais onerosos, têm taxas de juros muito mais elevadas. E, portanto, muitas vezes faz sentido às pessoas renegociarem esses outros contratos que não o da habitação, para diminuir as suas taxas de juros. E eu diria que, se calhar, aqui poderia ter feito sentido esta medida versar mais sobre o endividamento das famílias. E não só sobre o problema do crédito à habitação. Podia ter sido mais amplo, que isso dava abertura a que outros créditos pudessem ser eventualmente renegociados, e também para não pôr sobre os bancos que consideram o crédito à habitação o ónus de ter que fazer estas modificações. Acho que podia ter havido uma maior abrangência desse ponto de vista. Eu não queria terminar esta entrevista sem lhe perguntar, tendo em conta que foi advogado do Banco de Portugal durante 6 anos, no início dos anos 2000, e tendo em conta também essa história, que se teve a oportunidade de ler o livro O Governador, do jornalista Luís Rosa, e tenho curiosidade em fazê-lo. Olha, não li ainda. Já vi vários trechos publicados na comunicação social, mas gostaria de ler, com certeza. Ainda vou comprá-lo para ler o livro, mas ainda não li nesta data. Muito obrigada. E eu falar direto, espero-se assim de mais uma edição, com a promessa de regresso em breve com outros temas, novos convidados. Até lá, continuo a acompanhar as nossas notícias, reportagens em jornaleconómico.pt.